mas a gente seguiu o que o IBGE fala, então agora chegando a 400 mil habitantes, uma cidade enorme, mais de 3.700 quilômetros quadrados, uma cidade que vem há muitos anos precisando de grandes investimentos de infraestrutura, aos quais nós não recebemos, nem do governo federal, nem do governo estadual. Ficou por muito tempo o governo municipal também, né, sem fazer esses grandes investimentos na cidade. Nós vimos que a partir de Éder Guzmão, 2017, nós começamos a ter grandes investimentos nessa cidade, tirando essa cidade de um ostracismo em qual ela se encontrava. Uma cidade pujante como Vitória da Conquista não poderia continuar da forma que estava. E Éder fez um primeiro mandato maravilhoso, nós fomos, Éder foi eleito, eu na chapa com ele. Vocês sabem que infelizmente ele veio a falecer.